E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais corridas no modo online do Forza Horizon 4. E hoje, como você está vendo aí, a gente vai começar com o Dodge Viper 2013, tá? Corrida de velocidade, deixa eu dar uma olhada aqui, tô largando em décimo lugar, mas esse carro aqui a gente sabe que é um carro excelente. O Viper 2008 que eu trouxe semana passada, vou ter que atualizar a configuração de tunagem dele, porque eu corri com um cara da equipe 1%. E o Dodge dele arrancou assim e começou a acelerar na minha frente. Opa, esse carro aí desse cara aí tá diferente. Mandei uma mensagem para ele porque eu sei que esses caras não compartilham a configuração de tunagem boa, sabe? Eles sempre guardam as melhores e compartilham a mediana, sabe? Então ele compartilhou para mim e parou de compartilhar de novo. Só que eu peguei as peças, né? E ele não sabe que a gente compartilha as configurações de tunagem. Então durante a semana aí eu vou trazer outra configuração de tunagem do Dodge Viper 2008, tá? Eu tô percebendo que tem uma galerinha aí, principalmente quem é novato, quem tá vindo aí do PlayStation, tá tendo dificuldade na questão de configurações de assistência, principalmente quem joga Need for Speed. Eu não entendi o pessoal aqui, não. Tomou um susto, parece, do Viper, deve ser o barulho do carro. É, a galera que tá vindo aí de outros jogos que são bem mais arcades estão tendo dificuldades em relação com a assistência, principalmente a questão do desligar o freio ABS. Parece que o pessoal não entendeu muito aquele vídeo que eu falei de como andar sem freio ABS, tá? Eu vou rever esse vídeo novamente, o cara perdeu a frenagem ali. Vou rever esse vídeo novamente, tá? E vou ver se eu consigo fazer um vídeo que seja mais claro, tá? Então, durante a semana ou até a semana que vem, eu tenho que ver porque eu tô de férias, eu não tenho uma câmera boa aqui que dá para me gravar mostrando o controle, como que você faz essa configuração. Mas eu vou rever esse vídeo e vou tentar adaptar de uma forma que seja bem clara. Corrida número 2, a gente vai correr uma pista de velocidade. Eu tô aqui com o Kai, que eu chamei alguns jogadores aí pra gente completar o lobby. Tem até uma galerinha boa aqui, dá pra gente testar. Eu só não entendi esse cara que pegou um Ford GT na S2, né? Mas tudo bem. O meu carro, ele não, eu não sei, né, se a Centenário, pelo menos no Forza Horizon 3, ela é bastante competitiva. No 4 eu achei competitiva também. Eu atualizei a configuração de tunagem dela porque a que eu tinha era baseada nas teorias que a gente aprende no começo do jogo, né? A gente aprende algumas que a gente já sabe. Aí conforme a gente vai vendo como que funciona a física do jogo, a gente vai atualizando, tá? Esse carro aqui eu fiz baseado naqueles três vídeos onde eu copio as peças e faço aquelas configurações de tunagem 1 e 2. Olha só, eu falei no último vídeo e eu falei até no vídeo de dicas de configuração de tunagem. Quando você for assistir alguma dica, veja mais de uma vez e quase sempre todos os vídeos que eu estou trazendo informações para você, o pessoal tá tipo assim, sabe aquele vídeo de configuração de tunagem onde eu falo sobre a barra estabilizadora e suspensão? Tem um dos inscritos aí do canal que ele confundiu a barra estabilizadora com as molas. Ele queria colocar os valores das molas na barra estabilizadora e foi lá, comentou e falou: olha, não tá dando certo, porque 130 na barra traseira e 30 na dianteira não dá certo esses números aqui. Eu falei: cara, olha o vídeo com atenção. Ele: ah, eu troquei aqui os valores. Então é que eu falo, mano, se assistir uma vez só o vídeo, assistir rápido, com pressa, não vai aprender, não adianta. Se caso você tá com pressa, vai fazer alguma coisa, salva o vídeo e assiste depois. Não assiste correndo não, porque senão você não vai aprender nada. Vamos a corridinha de circuito de Corvette, tô largando em terceiro. Se olhar a lista aqui, só tem cara brabo aí que é inscrito do canal, tá? Lembrando que quem puder, eu tenho que lembrar isso sempre, porque eu tô tendo um resultado muito legal. Cara, eu quero fazer lives na Mixer, tá? Eu tô com o propósito da gente
focar na Mixer. E quem puder me ajudar me seguindo na Mixer, eu vou deixar o link da Mixer fixado nos comentários aí. Olha só, errei ali. Agora a briga vai ser boa. Vai ser muito bom quem puder me seguir lá. Mesmo que você queira acompanhar aqui no YouTube mesmo, me segue na Mixer lá para mim atingir minha meta de seguidores, para me virar parceiro. Porque a partir do momento que eu viro parceiro da Mixer, se caso algum inscrito não tenha uma internet boa, não tenha um celular legal, ela pode ir na Mixer e assistir a Mixer e diminuir a resolução do vídeo como é no YouTube. Se caso, por exemplo, tem uma pessoa que não tem uma internet boa ou o celular dela é fraca, ele pode diminuir a resolução do vídeo no YouTube. Só que na Mixer, para a pessoa ter essa opção, eu preciso ser parceiro da Mixer. É por isso que muita gente reclama, fala: ah, a Mixer trava, a Twitch trava, a StreamCraft trava. Não é isso, é porque quem está transmitindo para você, ele não é parceiro da plataforma. Então ele não tem essa opção da pessoa diminuir a resolução de tela. Eu até entendo por um lado, né? Porque a plataforma ela quer limitar para não chegar qualquer pessoa assim que eu quero fazer live e durante uma semana a pessoa faz e depois esquece. Como vocês sabem, quem é das antigas aí no canal sabe muito bem que eu faço lives todos os dias, a partir das 10 ou à tarde, sempre que eu tenho um horário livre, eu faço lives. Então, em questão de live, aqui a coisa é séria, tá? Então, me ajuda a bater essa meta aí. Quem puder me seguir na Mixer, mesmo que você queira acompanhar no YouTube até eu resolver essa questão de parceria, é de uma ótima ajuda, tá? Vai ser muito legal também, porque eu vou estar sorteando cartões, brindes. Eu já peguei o contato com alguns desenvolvedores, não, alguns representantes da Microsoft de vendas, e eles me disseram que vão fornecer produtos para eu fazer sorteios para você. Vamos finalizar uma pista de velocidade, corridas em equipes, tá? Tem uma galerinha aqui que eu tô chamando e tá me seguindo. Nesse modo aqui é um modo que sempre tá lotado. O chato é quando cai corrida de cross country. Até corrida de rally eu consigo brincar um pouco, porque eu tenho alguns carros que eu fazia no modo carreira, né? Que eu gosto de zerar o jogo primeiro para depois entrar no modo online. Então eu tenho bastante carros desse nível. Como o pessoal viu que eu tava andando com a Ferrari 488 GTB, a galera pegou carros que estão do mesmo nível, né? Porque se você pegar um Ford GT nessa pista aqui, quem já é treinado aqui sabe que o carro é muito, muito bravo. Lembrando que é muito importante, tá? Para você que gosta desses vídeos de corridas no modo online do Forza Horizon 4, não se esqueça de deixar aquele like e principalmente manda aquele salve para mim nos comentários, para dar aquela força aqui na nossa série de corridas no modo online. Mesmo durante as lives que eu vou fazer, eu pretendo fazer na Mixer, e eu pretendo gravar os melhores momentos e continuar trazendo essa série para você. Creio eu que eu vou poder trazer vídeos todos os dias, tá? Todos os dias eu vou marcar um horário para me trazer corridas no modo online. Vou fazer as lives, aí fica bem melhor para mim. Por que que não daria para me fazer lives nas duas plataformas? Porque eu não tenho um computador gamer, tá? Meu computador, no máximo que ele faz, é uma edição de vídeo. Quando eu conseguir um computador legal, que dê para mim, por exemplo, gravar, fazer lives, e ao mesmo tempo, por exemplo, eu fiz uma corrida legal, eu mando gravar o melhor momento, aí sim a gente vai conseguir fazer lives em várias plataformas diferentes. Por enquanto, estou limitado nesse ponto. Lembrando que eu vou trazer outras dicas de pilotagens e dicas de assistências do Forza Horizon 4, porque eu percebi que o pessoal, principalmente quem está chegando de outros jogos de corrida, estão tendo dificuldades. Tem muita gente que está abandonando o The Crew, Need for Speed, porque são jogos que não tem uma dinâmica da física assim que agrade os jogadores. Eles têm mais gráficos que são bonitos, né? Mas o resto não tem nada. Beleza? Até o próximo vídeo.